Meine Damen und Herren, in wenigen Minuten erreichen wir in Berlin Hauptbahnhof in Gleis 10. Wir verabschieden uns von unseren Fahrgästen und wünschen wir Ihnen einen angenehmen Aufenthalt. Auf Wiedersehen. Thank you for traveling with Deutsche Bahn. Meine Damen und Herren, Fahrrichtung links. Meine Damen und Herren, der Ausstieg befindet sich in Fahrtrichtung links. 18.19 Uhr aus Gleis 3a, Westfalenbahn Richtung Rheine über Lehrte, Peine, Hannover. 18.20 Uhr aus Gleis 5a, Regionalbahn nach Bad Harzburg über Wolfenbüttel. 18.24 Uhr Gleis 1. Und Regionalbahn Richtung Wolfsburg über Wedel und Kallersleben. 18.26 Uhr Gleis 7. In the one piece. That's good timing. Huh? That's good timing to go to pee. Poo? E como é no ônibus? Nächste Haltestelle. Universität. E no bonde? Ah, não, no S-Bahn e no U-Bahn, né? Bitte zurückbleiben. Zug ist Wolfsburg heute um 18.18 Uhr. Noch ein Hinweis, der Anschluss in Wolfsburg Richtung Magdeburg über Haltestelle wird erreicht. Did you bring a Schere? Mm-hmm. I have. Haltestelle in wenigen Minuten in Berlin-Spandau. Planmäßig am Gleis 6, Ausstieg in Fahrtrichtung auf der linken Seite. In Berlin-Spandau haben Sie Anschluss zum Regionalexpress nach Rathenow. Über Dalgo-Döberitz, Elstal, fahrplanmäßig ab Fahrzeit 19.10 Uhr. Dieser Zug verkehrt heute erst um 19.31 Uhr aus Gleis 4. Zum ICE 1617 nach München Hauptbahnhof und Erfurt Hauptbahnhof über Berlin Hauptbahnhof, Tief-Berlin Südkreuz, Lutherstadt Wittenberg um 19.13 Uhr aus Gleis 5. Gleis 4. Vielen Dank für Ihre Reise mit der Deutschen Bahn. Auf Wiedersehen. Bitte schön. Vielen Dank. Agora mais 3 estações. Até.
até o destino, né? Agora a gente vai pegar um outro S, né? Agora vai pegar um S. Um U? Vamos pegar um U então, gente. O U, quando fala assim, olha, o S, é aqui, ó. O S, que é o S-Bahn. Quando fala U, é o U-Bahn, que é esse daqui, ó. U. Ônibus. Ausgang é saída. Então vamos lá para o U. O U é o underground, é o U-Bahn, é descendo. O S é normalmente por cima, pode passar por baixo também. Então vamos agora descer a escada. Esse aqui é o trem bala, se vocês não conhecem. Sim, yeah. Tá. Esse aqui a gente desceu em Spandau. Não é a Hauptbahnhof. Ó, chegou outro. Ah, esse aqui tá mais limpo, ó. É. Tá? O nosso tá bem sujo. Esse aqui é a máquina facada pra comprar o facado, o ticket. E eles controlam, viu? Vamos. Ah, ali que desce, ó. Tá vendo a escadinha? Aqui tem um elevador também ali. Aqui também é o caminho do S e do U. Vamos, gente. Agora chegamos. É. Agora você vai seguir no U, gente. Vai seguir no U, porque a gente vai pegar esse U aí. Então, ensinando vocês a pegar. Sair do trem, pegar o S-Bahn, pegar o U-Bahn. E saindo aqui, né? Chegou na cidade, aqui nesse bairro. Spandau. Aqui, olha, essa 1 e o 2 vão pro S, tá vendo? O S5. Vamos ver, o U é saindo. Viramos aqui à esquerda, tá aí o U do Spandau. É o U7. Aí. E no nosso ticket já vem escrito cidade, né? Ou... A gente tem que comprar o ticket, Zão? Não, né? Que já vem no ticket de trem que a gente comprou, que vale dentro da cidade até a gente chegar no destino final. E aí, vamos lá. Aqui você vê qual a direção que você vai pegar, olha. Aqui. A gente tá no... É, no Rathaus Spandau. É, aqui que a gente tá. Então só tem uma direção agora pra seguir, gente. A gente tá no final já. Então vamos pra onde todo mundo vai. Desce mais. Olha, nossa, que chique, né? Eu nunca desci nessa estação aqui, não. Ó. Thomas já desceu. Vamos. Ah, aqui em Berlim tem que validar o ticket, tá? Aí você compra, quando você for comprar o ticket só do U-Bahn, né? Do S-Bahn ou de grupo, ou do dia inteiro, ou de turismo, tem vários tickets. Vocês podem olhar no site da empresa. Tá em alemão, claro, mas usa o Google Tradutor de sites. E sempre veja isso antes. Eu deixo aqui na descrição do vídeo. Ausbildung. Jetzt bewerben. Se você quiser fazer um curso técnico. Audiovisual. Já tá aqui esperando, hein, linda? Ó, tá chegando, gente. Oh. Can you check where we have to get out? Sim. I know. Você sabe onde a gente vai trocar? Tem o app, gente, da Deutsche Bahn, que é muito bom. Ele vê vários caminhos de várias cidades.
trem, bonde, ônibus. Você coloca o destino onde você entrou e o destino final. Pronto. Aí aqui tem a linha também, olha pra você ver. Aqui nesse nosso ticket que tá escrito, tá vendo? Olha, a gente viajou, né, de Mannheim pra Berlim e vale pra cidade de Mannheim pra pegar o bonde até pegar o trem. E em Berlim, quando chegar, vale também pra cidade pegando o bonde, né, pegando o Bahn ou S-Bahn. A gente pagou aí 133 para os dois. Nós dois temos agora o Bahncard 50, né, que dá 50% de desconto nas passagens. Aí a gente até comprou o Flex. Isso aqui não é passagem da promoção, é o Flex. Só que a gente paga metade, né? Então, na verdade, quem não tem vai pagar 266, né? E o que mais eu posso falar? Porque esse ticket, ele é Flex. Aqui estão algumas regras, olha, né? Nutzungshinweise. Porque a gente comprou Flex, a gente perdeu um trem antes, a gente saiu de casa mais atrasado. Então, a gente pegou o próximo. Quem tem o Flex pode fazer isso. Agora, quem comprou na promoção não pode. Perdeu, perdeu, né? É isso. Esse aí a gente fez, ele vai direto, ó, Mannheim e Berlim. Muito bom. Então, essa é só a ida, na verdade, que deu 133, né? Então, a gente comprou como se fosse só para uma pessoa, por causa do Bahncard 50, né? Então, a gente pagou só 50%. E a volta, deixa eu explicar para vocês a volta. Na volta, olha, tanto eu quanto ele não pagamos nada. Zero, zero, price zero, price zero, porque a gente sempre junta pontos com o Bahncard. E a gente juntou mais de 1000 pontos e a gente trocou, tá? Färberliner Platz é a nossa estação final. Não, a gente tem que pegar aqui, né? Mais um, o Bahn. A gente tá no U3. Direção Krumelanka. É? Então a gente tem que ir pra lá. Ó, chegou. Vamos. Ah! Tem um skate aqui. Corre, corre, corre. A gente subiu, desceu, subiu, desceu. Subiu e desceu de novo. E chegamos aqui do U7 pro U3. Ah, esse é pequenininho. Em Berlim tem o portão de Brandemburgo aqui. Não pode beber álcool, não pode fumar, não pode comer batata frita nem refrigerante. Não pode comer nem beber. Cachorro tem que colocar a focinha. Ah, aqui na verdade é pra quem tem precisa de assistência médica, né? Tá. Ah, falou devagar agora. Vamos. Agora vai fazer um barulhão. A gente entrou aqui no Krumelanka. Não, pra onde? Entramos no... E aqui, ó, é o U3 e a gente vai pra essa direção. A gente tava... Aqui. Né? Färberliner Platz. Aí a gente vai... 5. Vamos descer aqui, onde a gente vai ter um jantar com os noivos. E amanhã vai ser o casamento deles. A gente veio lá de Mannheim até aqui para o jantar hoje e o casamento amanhã. Né? E domingo eu vou olhar o apartamento. Descemos na nossa última estação. É. Aqui. E agora vamos achar o restaurante. É isso, gente. Espero que tenham gostado de passar a viagem com a gente. Tchau. Beijo. Tchau.